tudo bem com vocês? Aqui é a Vitória e no vídeo de hoje a gente vai fazer slime rosa contra slime azul. Bora ver quem ganha? Então, gente, já começa e sem enrolação, já deixa o seu like e se inscreva no canal, né? Então, bora lá! Eu tenho duas slimes, uma azul, bebê, né? E uma rosa muito pink, tipo bebê também. Amo, bem, tipo, parece neon. Então, esse tipo de tinta, né? Vou tampar aqui. E no vídeo de hoje, a gente vai comparar essas duas pra ver quem ganha. A azul ou rosa? Bora começar, né? Mas primeiro, qual cor que você gosta mais? Rosa ou azul? Então, vamos começar, né? Gente, eu tô muito entretida com essas slimes, eu não sei. Vamos começar pelo clique. Eu acho que é clique, né? Vamos começar pela rosa, que minha cor não é minha favorita, mas eu gosto bastante. Vamos virar do outro lado. Ó, pro outro lado não deu muito resultado. Ah, deu sim. Mais ou menos. Ó, eu dou uma nota 7. 7 tá bom. Vamos ver agora com a azul. Muito bom. Vamos ver do outro lado. Boa também. Mas eu acho que a azul vou dar 7 também. 7,5, porque eu achei que foi mais, sabe? É, a azul mesmo. Agora vamos pro de esticar. Vamos começar com a rosa, né? Que a gente já começou com a rosa mesmo. Não tô colocando força e nem... Ó, fez bastante. Eu achei que fez bastante. Vamos ver com a azul agora. Ó, não foi muito. Na verdade, não foi muito. Ai, tô tingindo minha mão de rosa. Eu achei que a rosa ganhou nessa rodada. Essa foi a segunda rodada, né? Então, pra mim, a rosa ganhou. E eu dou deixa eu ver, 8,5. E pra slime azul, eu dou um 5. Eu achei que ia esticar mais. Quer dizer, que ia esticar menos, né? Mas esticou mais e tô surpreendida. Muito legal. Terceira rodada. Vamos para a rodada de bolhas. Eu acho que todo mundo gosta dessa rodada, né, gente? Muito boa mesmo. Ó, vamos lá. Não vamos esticar assim, essa rodada. A de bolhas vai ser a final. Que tem 5... Ai, gente. Já estourou, já. Vamos de novo, que eu não prestei atenção. 2, 3 e já. E com a azul eu vou ir de novo, tá, gente? Ó. Ó, esburacou. Então, mas demorou pra esburacar, viu? Vamos com a azul agora. Vamos ver, né? Se a azul vai dar bom. Parece que ela nem tá descendo, gente. A gente vai demorar 1 ano. Vamos esticar mais, né? Ai, fez buraco. Mas foi eu que fiz, gente, o buraco não. Foi sem querer o buraco que eu fiz, então eu não vou ir de novo para o vídeo não ficar tão longo. Então, nessa rodada, a azul ganhou. Que sem querer, eu que negociei, né?
Então, ela ganhou nessa rodada. Mas a rosa tá muito boa, gente, fala a verdade. Quarta, aquele clique assim de apertar, sabe? Bora lá. Primeiro a gente tem que elasticar. Vou elasticar a primeira rosa. Já elastiquei a rosa, então bora lá. Ó, pensei que ia fazer melhor, mas não fez. Vamos pra azul agora, né? Bora lá agora. Também não. E, gente, eu acho que quem ganhou nessa foi a rosa, né? Então, 2 pontos pra rosa e um ponto pra azul. Não, foi 2-2 por enquanto, porque na outra rodada a azul ganhou. E, gente, agora a gente vai pra última, final, quinta rodada, que é a de bolhas, né, gente? Então, bora lá. Vamos elasticar, preparar e vamos esticar, né, um pouquinho aqui para a gente fazer a nossa última rodada de bolhas e ver quem que vai ganhar a maior bolha. Ui, foi sem querer. Ó, vou fazer de novo. Bora lá, gente. Peguei de novo porque ela, né, deu uma... Agora sim vai demorar um ano. Esticar mais assim. E, gente, por enquanto...